Começamos. Este é o nosso Guarujá Entrevista, aqui pelas tardes da Guarujá, programa sempre dedicado a bons temas. Hoje o tema é nutricionismo, comer bem em épocas diferentes, inverno, verão, enfim, todo mundo tem uma explicação para comer mais, sendo no verão ou no inverno, né? E a gente vai tentar hoje aqui desmistificar essas coisas de comer feijoada no inverno, tomar muita cerveja no verão, e todo mundo tem uma explicaçãozinha, né, para comer de alguma forma errada. A gente vai tentar fazer diferente hoje aqui. Estamos recebendo a Fabiane Miranda, ela é nutricionista e trata evidentemente deste assunto. Tudo bem, Fabiane? Prazer tê-la conosco, boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? É assim mesmo, né? A gente se deseduca do ponto de vista alimentar e sempre tem uma explicaçãozinha para dizer por que comeu, né? A temporada sempre leva a culpa, né? Exatamente. Mas a ideia é justamente a gente buscar as facilidades, né, de cada estação para tentar se manter em saúde e ter o emagrecimento até como uma consequência, né, quando for necessário. No inverno, realmente, eu acho que o apelo por alimentos mais calóricos, nossos cardápios já se modificam, né? Os restaurantes oferecem opções mais quentes, mais calóricas, as feijoadas, fundi, né? A gente logo pensa no... Aqui no pé da serra já a gente tem o pinhão, sobe a serra, isso, já aquele monte exatamente. De chocolate quente, carnes, né? Enfim, também. Então, e a ideia é justamente assim, que esses alimentos eles vão entrar esporadicamente, né? Mas eles não podem fazer parte da nossa rotina diária, tá, porque eles não seriam os mais saudáveis, eles são muito ricos em gorduras, né? Então, assim, a ideia dessa alimentação, de equilibrar a melhor alimentação no inverno, seria justamente de procurar opções em versões menos calóricas, né? Então, assim, a gente tem como fazer isso, de repente, substituindo um chocolate quente normal, né, da forma que ele é feito, por um leite com um achocolatado light, ou por um cacau em pó, usando um leite desnatado. Certo. A gente consegue ter uma receita muito parecida, mas ao mesmo tempo diminuindo bastante, né, o valor calórico. Se consegue diminuir em quanto? Se a gente fosse falar em percentual, aquele chocolate quente... O chocolate quente, se a gente substituir por um leite desnatado, tá, né, ou um leite de soja, e trocar o achocolatado usado por um cacau em pó, por exemplo, a gente faz uma redução de 40 a 50% do valor calórico. Chega-se à metade. Então, isso, não usando açúcar, né, usando aí um adoçante, então chega com certeza a reduzir em 50%, né. Tá. Inclusive, assim, a alimentação para ser chamada de light, né, a questão da rotulagem implica nisso mesmo, que tem uma redução de 35% ou mais de algum nutriente com impacto na caloria, né? Então, assim, uma redução de 35% no mínimo para ser um alimento light. O que, né, que é light e o que, é diet? Isso, o diet, ele foi, quando apareceu, quando surgiu, né, foi justamente para o mercado do diabético, para a gente retirar o açúcar e trocar por um adoçante. Depois a gente foi evoluindo nessa questão, e assim, a gente acabou tendo outros tipos de alimento onde a gente retira totalmente algum nutriente. Então, hoje, a indicação de rotulagem, né? Assim, um alimento pode ser rotulado como diet se ele retirar totalmente, 100%, algum nutriente. Se ele for radical na presença... De algum nutriente. Então, na não-presença, né? Isso. Em geral, a gente faz isso com o açúcar mesmo, né? A gente tem um refrigerante. Retira todo o açúcar dele e substitui por adoçante. Ele é diet. Isso é diet. Né? Se a gente pegar... Aquela, por exemplo, mesmo... não contém gordura trans. Isso pode ser considerado diet? Poderia ser considerado diet, porque foi retirada totalmente a gordura trans e substituído por outra. Aquele, né, por exemplo, também é o glúten. Mas, né, não é comum, né? A gente não é comum, a gente não é comum a gente dizer isso, né? Porque a gente justamente associa mais o diet ao açúcar, né? E como as outras pessoas também vêm conhecendo essa terminologia, a gordura trans, a gente sabe que ela não faz bem. Então, se a gente usasse simplesmente, esse alimento é diet, talvez associasse com açúcar e não com a gordura trans, né? Quer dizer, então, que o light, ele é menos radical do que o diet. Isso, E aí o light acaba tendo uma característica maior de trabalhar as gorduras e o impacto na caloria, né? Então, assim, quando a gente fala em substituir uma feijoada por uma feijoada light, seria uma ideia de fazer uma redução de valor calórico mesmo, escolhendo carnes mais magras, fazendo algum processo de cocção das carnes antes, para retirada de gordura, né? Certo. Então, uma versão light... Agora, Fabiane, eu já vi colegas tuas muito contra os light e os diets. Eles orientam a comer menos, comer outras coisas, mas quando comer, comer o normal. Uhum. É uma linha também, né? É, mas mais relacionada aos tipos de adoçantes utilizados, uhum, né? Então, quando a gente tem uma preparação, substitui o açúcar por um adoçante, a gente fica na dúvida o que é que vale mais a pena. Se é consumir o açúcar, uhum, ou se é consumir um adoçante artificial, né? Claro. Porque os dois trazem alguma coisa de prejuízo à nossa saúde, uhum, né? Eles são contraindicados. Alguns deles com bastante... Isso. São perigosos até. Isso, né? Especialmente assim, a sacarina e o ciclamato, uhum, né? Já tem mais estudos que mostram, associam a ingestão, claro, em altas quantidades deles, mas até o desenvolvimento de alguns tipos de câncer, né? O aspartame também não é a nossa preferência, não. E aí, assim, o que a gente teria de adoçantes naturais hoje são estévia e a sucralose, uhum, né? Mas eles ainda são pouco encontrados dentro de preparações diet ou light. São, né, pouco encontrados e são caros também. São mais, né, caros. São mais do que o dobro dos outros, né? Exatamente. Eu tenho procurado esses, mas os tampinha verde normalmente, né? O laranja. Eles são muito caros, verde, né? Na verdade, assim, a gente ainda tem uma outra questão até de cuidado na hora da compra, porque a gente, quando indica estévia como um produto natural, a gente indica que compre um produto puro de estévia, né? E esse realmente é um pouquinho mais caro, e às vezes a gente vai encontrar um produto com um nome até contendo estévia, uhum, mas na composição a gente vai ver que ele tem sacarina, ciclamato e estévia, né? Sim. Então, assim, é importante... Então tem que olhar, ler mesmo. Isso, se a gente quiser manter, né, um padrão, inclusive, de saúde aí, e baixando calorias, seria ler a embalagem para a gente ver o que compõe, né? E este rótulozinho que diz o que compõe, são fiéis? São verdadeiros? Ou também nisso o pessoal passa a pega na gente? A gente não tem segurança de 100%, né? Várias vezes a gente se confia neles e algumas vezes vê pesquisas aí mostrando coisas contrárias. Ô Fabiane, aquelas pessoas que usam eu vejo muito isso, as pessoas usando o adoçante, não é gotinha, né? É esguicho, né? Quantidades. E o que pode acontecer com uma pessoa que faz isso aí, diariamente? Então, se o adoçante fosse um adoçante 100% natural, né, desses que a gente falou, não teria um perigo, não teria problema, né? A sacarina e o ciclamato, além da associação com o desenvolvimento de tumores, né, ele ainda carrega bastante sódio. Então, a gente tem um risco aumentado porque da população hipertensa, né, assim, ainda, além do consumo de sal, que já é grande, né? A gente ainda aumentar o consumo de sódio através dos diets, certo, e dos adoçantes, né? Quer dizer, pode causar pressão alta. Pode, pode contribuir. Pode se associar também à dor de cabeça? Pode, daí tem uma relação... Enxaqueca, dor de cabeça. Isso, quem já tem, né, essa sensibilidade à dor de cabeça, já tem essa tendência a ter a enxaqueca, um dos componentes que pode ser o ponto de disparo da dor, né? Entendo. São componentes dentro desses adoçantes, né? Dos adoçantes artificiais. E dentre vários outros aí, alimentos que a gente tem, industrializados, né? Principalmente. E outros, às vezes, também, até com relação à enxaqueca, é uma lista grande, né? De alimentos, mas, assim, os adoçantes estão dentro dessa lista. Eu sei que muita gente tem enxaqueca, né? É possível você elencar alguns alimentos que possam estar contribuindo para a dor de cabeça e enxaqueca? Então, é até difícil para a gente avaliar, né? Porque cada pessoa também tem uma sensibilidade. Isso, exatamente. Né? Quais os alimentos que para aquela pessoa são mais sensíveis? Muitas vezes a própria pessoa tem dificuldade... A gente faz registro, né? Procura entender quando que disparou, e tem dificuldade de entender qual foi. Mas devem existir aqueles mais óbvios, né? Os mais relacionados são a carne vermelha, né? Os industrializados, tipo, os embutidos, que contém nitrato, então assim, salame, salsicha, presunto, mortadela, né? Esse tipo de alimento à base de carne processado, assim, tem uma relação grande. E aí usa muito estimulantes, né? A cafeína, então assim, o café, o chá preto, até o chá verde também contém bastante cafeína, então todas as bebidas que contém cafeína, Coca-Cola, né, ou outras refrigerantes desse tipo, são bastante relacionados. E, além disso, a gente tem até algumas verduras, frutas que a gente percebe a associação, né? Então, teoricamente seriam naturais, boas e tal. Isso, exatamente, mas pode... com relação à enxaqueca, os cítricos podem ser um motivo de disparar dor de cabeça. Queijos. Queijos também. Também? Exatamente. Uhum. Pô, mas aí não vai sobrar nada. Sobra um pouco, né? Então, mas aí... Na verdade, o que não pode é exagerar. Né? É, mas de manter, assim, quem já vem, né, num quadro desses, assim, a gente justamente tem que se munir de várias técnicas, às vezes, para auxiliar, né? A alimentação é uma delas. E aí a gente faz um papel aí justamente de dar sugestões, claro, né? Assim, do que sobrou, o que a gente vai colocar. Existem muitas alternativas, né? E a gente não sabe a metade delas. E quando a gente vê uma lista de alimentos que são ruins, que devem ser retirados, às vezes fica difícil a gente perceber o que tem, então, que sobra, né? Claro, o que é que sobra. Claro. Mas aí... Mas, na verdade, não está se propondo retirar de uma forma radical, né? Mas diminuir bastante. É, diminuir a frequência. Como a gente vem falando aqui no início, né? Com relação aos alimentos mais calóricos, né? Não é que eles não vão nunca aparecer. Entendo. Eles podem aparecer, né? Até um dia eu posso ir lá e comer uma feijoada completa. Mas isso não pode ser a nossa rotina do dia a dia, né? Nós estamos conversando aqui com a Fabiane Miranda, ela é nutricionista e estamos dando dicas, ou pelo menos tentando driblar aqui e tentando nos driblar no sentido de... Isso que eu vou propor agora no próximo bloco é que a Fabiane... nos dê dicas sobre, por exemplo, como é que a gente pode se preparar, de repente, para enfrentar uma macarronada, uma feijoada daquela pesada, ou até uma bebidinha e tal, porque a gente pode, né? A gente pode preparar o terreno para enfrentar uma guloseima grande dessas, né? Depois do intervalo, vamos fazer uma rápida paradinha, já voltamos com a Fabiane Miranda, nutricionista.